Então vamos lá, vinhetinha, giro da economia. Sim, sim. Demora um pouco, já mas tem uma giro da economia. Palestras a combinar no Instagram. Samida. 80 pra cima. Aí, ó. Vem, vem comigo. Vem, vem, vem longe, que agora vem. Não tem rádio. Vem, vem, longe, vem que vem hoje. Ele veio longe, olha o câmera aqui. Ele veio. Hoje ele veio. Completamente, colega. Tá penteado, tá bonitinho. Tá hoje. Ah, muito obrigado. Foca da economia. Você sabe o que estão fazendo. Sabe qual é o nome do filme do Uber que perdeu o emprego? Filme Uber, do Uber. O filme do Uber. Qual, o filme Uber perdeu emprego. Emprego. Qual o nome do filme? Filme? Carona, tá, não sei. É. A culpa é das estrelas. Muito boa. Essa é boa. Muito inteligente. Essa não foi do Guilherme. Essa é bem boa. Todo mundo que conhece o filme, o filme é bonito. O Guilherme, também, graças a Deus. Tudo bem. Pesquisadores da Universidade de Alcalá, na Espanha. Sim. O que eles perceberam? Que eles queriam saber se as pessoas ouvem mais músicas tristes quando a economia está mal ou não. Sim. E qual que é o resultado? Influencia. Influencia e é o contrário. Quando a economia está mal, as pessoas aumentam o número de músicas positivas em 0,3%. Ou seja, as pessoas são mais propensas a contrapor na música. Mas o contrário não é verdade. Na época aí dos anos 80, na crise, era Crazy Little Thing Called Love. Que é a coisinha chamada amor. Ou, se não, na versão brasileira, não sei se é um análogo, é a coisinha mais bonitinha do pai. Você lembra sim, dessa? Sim, lembro. Você cantava? Não, nunca a coisinha bonitinha do pai é do... Do Jair... Não, Jair é do... Rodrigues cantava. Não. Não, coisinha bonitinha. É do Martinho da Vila, não é? Não. Ô, oh, coisinha tão que bonitinha. Não, é Beth Carvalho. Beth Carvalho. Beth Carvalho. Beth Carvalho. Então, mas aí é... E o contrário não é verdade. Então, quando a economia... Você conhece o Mortinho da Vila? Canta aí, mano. Mortinho da Vila. Isso é uma das coisas. Aquilo é maravilhoso. Mais geniais da história. Vai lá, Mortinho. Vai lá, Mortinho. Eu não consigo fazer com a minha imaginação. Boa, Charles. Charles, um abraço para... Charles Albert. Está Charles? Charles está com vintage agora. Qual é a... Uma das músicas que você acha que vai emplacar nesse CD? Meu coração acelerou quando você me desamou. Quando você chegou, meu coração acelerou. Bum, bum, acelera com essa música. E chorou. Que coisa... Pra tudo gente. Pelo Skype. Tudo vai ser pelo Skype, mas a entrevista temos vai ser muito boa. Temos que rezar pra funcionar o Skype. Mas funciona, e o papo tá indo muito bem. Aliás, a audiência fantástica, com a produção incrível da Paulinha, parabéns. Ontem foi muito bem, seu convidado, Pitbull, adorei. E... Lógico. E vamos agora, né, dito isso, vamos falar o quê? Você é um falsário, falsário, né? Não, eu enalteço a equipe. Coisa que você deveria fazer um pouquinho mais. Parabéns, turma, louco. Tamo junto. Falso, porém agradável. É o falso Bueno. Silva. É o falso Silva. Ô, louco, bicho. Olha aí, galera. Eita. Partiu finanças? Finanças da galera. O falso Silva. Ele faz homenagem. O falso Silva é muito simpático. É o falso simpático. Silva, ele chama. É. Pra gloriosa, o inoxidável, o grande. Olha aí, galera. O grande Samidana. Esse grande... economista, mas o cabelo dele é feio pra caramba. Ah, mas é um grande economista. Tá animado, hein? O que aconteceu? Eu me preparei. Não, sabe não, que eu dormi direito. Ele ensaiou. Entrou na conta. Ah, isso sim. Entrou. É lógico. Fechou. Mas sabe o que aconteceu? Você acha que você tá animado assim à toa? Não, sou bobão. Eu percebi. Sabe o que eu faço que vocês deveriam fazer? O Gueré. Gueré. Parabéns, Guerezito. O Gueré tá ganhando bem. Ó, o negócio é o seguinte. Eu me preparei, comecei a escutar o programa. E vi que tem muito buraco. Mas você achou? Daí eu falei, vou deixar ele mais dinâmico. Você quer dar um coach? O Emílio é gênio. Emílio, você é bom pra caramba, mas enfim. Mas se precisar de coach. Quando você precisar dar aquela animada. O que aconteceu que você tá tão animado? Não, eu juro por Deus, eu vou correr. A verdade. E eu escuto o programa no Spotify. Tá tomando nada? Não. De fato é que assim. Às vezes é só o cara toma uns negócios aqui que fica meio acelerado. Se aumentar a dose, a turma muda o humor aqui, né? Né? Vamos jogar vinhetinha. Então, senhoras e senhores, vamos agora falar de finanças com ele, o nosso professor Samidana. Para enrolar a vinheta.
Giro da Economia. Giro da Economia. Moedas acima de 80 mil. Olha lá, vem no zoom. Aí, vem de longe. A boca, foca na economia. Vem de longe, vamos lá. Olha, milho. É a foca que é parente do macaco do Bariloche. Fica aqui o Bariloche. Muito bem, Emílio. Você sabe que o... tá tendo motoboys. Dá pra ver pela sobrancelha. Motoboys. Tem muito motoboys que não tá conseguindo emprego. Sabe por quê? Eles não estão capacetados. Essa foi mais jovem, mas foi boa intenção. Essa é boa. A intenção tá bem. Tá bem. Vamos lá. Plateia maravilhosa. Ó a plateia. Com a bandeira do Brasil. Na plateia. A plateia dos Bolsonaro? O Luffy tá no Brasil aí, ó. Veio tocar aí. Cadê o Luffy? Fala, Luffy. Daí pra cá, Luffy. Tá em Guape hoje aí, entendeu? O Luffy volta na Califórnia. É, mas agora ele tá aqui. Tá no Brasil, veio tocar, Luffy. Conta aí pra gente o que você tá fazendo no Brasil aí. Conta pra gente um pouquinho. Fala, Margarida, tudo bem? Galera do Pânico, Emílio, tudo bom? Eu vim fazer uma turnê com a banda Oficina G3. Ó. Tocamos. Boa. 3 shows nesse fim de semana, sábado, Governador Valadares e Bergsonte. E agora temos mais aí vários shows pro Brasil inteiro. Eu fico aqui no Brasil até novembro e a camiseta vermelha aqui é só porque eu peguei do meu pai emprestado. Tem que se explicar. Boa, e a galera que curte a Oficina G3, onde que vê a agenda aí? Puta, o empresário agora. O empresário. Deixa o cara. Tá aqui, barulho. Deixa o cara. Tá no poder ver o Lufão tocando. O cara, puta baleia. Vai levar no show dele. É. Baleia empresário. Baleia shows. Baleia shows. Fala aí, Lufê. Eu tô aqui pra apoiar. Vai, empresário. É isso aí. Agenda atualizada dos shows oficinag3.com.br. Boa. Os próximos shows. É, São Luís do Maranhão, Fortaleza e Ipatinga. Agora, quarta, quinta e sexta. Boa, valeu, Lufão. E eu tô descansando aqui na incrível Iguape, no Vale do Ribeira, na casa dos meus pais. Ô, Iguape é maravilhoso. Beijo pra minha esposa, Beca. Boa. Oi, amorzinho, um beijo. Você conhece o Vale do Ribeira? Não, Vale do Ribeira. O Vale do Ribeira é muita banana, né? Sim. É o lugar onde tem muita mais banana do mundo. Sim. Tem Ilha Comprida. Sim. Mas tem aquela reserva. Isso. Tem uma reserva. Bonito. Porra, maravilhosa. Era. Muito legal. A reserva, foi muito lá? Reserva do Ibama. Você gosta? Só entra com autorização. Você gosta de banana? Não é gracinha. Banana é bom. Não. Tô falando. Tudo bem, cara, falando, meu. Dando uma informação turística. É ótimo. Não é. Se continuar com essa. Põe o lindo aí. Põe o lindo aí, ó. O lindo vem aí. Você sabia que. Estamos de volta com mais um esplendoroso Pânico pela Jovem Pan, o programa que faz seu coração bater mais forte que dois caras chegando numa moto. Hoje, teremos direito de resposta neste programa. O respeitadíssimo deputado Tiririca veio responder às ofensas proferidas pelo professor Marco Antônio Villa. Olá! Essa música tá cantando. Sou eu! Bestado dessa mesma coisada. Eu tô muito nervoso. Eu tive um ataque de nervo. Tão doido. Que nem meia garrafa de pinga curo. Esse senhor que parece o cover pop do Fabio Júnior me ofendeu, disse que eu sou palhaço sem graça. Eu vou morrer. Escuta, velho. Você precisa tomar um azulzinho, porque o menino feio. Abestado bravinho, só porque não conseguiu descabelar o palhaço. Eu vou embora, senão eu vou morrer. É meio Igor Guimarães. É ruim. Eu falei que era ruim. É o Igor Tiririca Guimarães. Mas aqui nós não foge da luta, não. Mas é ruim. É muito. Mas vai pra cima. Mas o Igor. Mas o Igor. O Igor bebeu dessa fonte. Foi mais uma inspiração. Verdade, abestado. Menino lindo. Menino lindo. Foi muito bem, professor Villa. Professor Villa, muito nervoso. Tá irritado. Vamos lá.
eu quero até pedir pro Reginaldo aqui. Reginaldo, trabalhamos juntos, né? Você sabe disso. Coloca uma música triste, porque é um misto de nervoso e tristeza, né, Emílio? Porque, francamente, né, isso não é... Pelo amor de Deus, isso aqui não é um político, né? É uma diarreia cerebral. Brasília virou um grande picadeiro, né? Onde o povo que é o palhaço, né? Cadê a importância do voto? Eu lutei contra a ditadura pra vocês votarem. Vocês não votam em mim. Tomei choque no testículo. Enfiaram coisas em mim por lugares que até Deus duvida. E eu nem sabia que eu tinha. E votam num palhaço. Vão te catar, quica toda essa caterva. Levam toda essa caterva. E uma reflexão aqui. A pessoa vota num palhaço pra protestar contra a palhaçada. É inacreditável. Olha, o negócio é o seguinte, é a mesma coisa que votar na Guajajara contra as mulheres e depois andar com a teta de fora. Olha, o negócio é o seguinte, vota no astronauta. Quem é o astronauta? É a família texana, entendeu? José Serra, o mais respeitado, todo mundo compra genérico aqui, por causa do José Serra, que a vida inteira em São Paulo. Um republicano, professor. É um republicano absurdamente e fica de fora. Então, assim, o Brasil, eu não sei mais o que é o Brasil. O Tarcísio, não, se jogar em Sapopemba, não volta pra casa. Não consegue falar 3 minutos o próprio pensamento. É um negócio, eu não sei o que virou o Brasil. Eu não estou otimista, tá? Não estou otimista, mas segue o programa, Emílio. Estou muito bravo. O Brasil desaprendeu a votar. Essa que é a realidade e tal. Muito bem, aí está professor Vila e o seu cachorrinho. Willy. É o Willy que vai assistir o jogo do Santos comigo. O professor Vila, muito indignado. Tá muito bravo. Com a votação, porque ele perdeu pro Tiririca. Tiririca entrou. Mas o Tiririca só entrou por causa do coeficiente. Sim, lá. Mas ela... Tirou meu lugar. Tirou o lugar do professor. Não. Minha cadeira. Então, mas é porque o partido, entendeu? O Tiririca é PL. Que mas não interessa, não entrou. É, não entrou. A regra é clara. Tirou e pronto. Voltando com mais um estrondoso pânico pela nossa querida Jovem Pan. Programa mais de bem com a vida que ficar tirando foto durante o almoço no bar da Dirce. Hoje teremos opiniões polêmicas neste programa, senhoras e senhores. Lá vem. Sobre as pesquisas. Mesa Sério? Branca do Ratinho. Pois não, meu querido Ratinho. Pode falar. Hoje o pau vai torar. Fala, Emílio, seu galã velho. Mais uma vez eu fui no Cafundó dos Carrunco buscar o Barba de Vassoura pra falar dessa porcaria de pesquisa. Essas pesquisas erraram mais do que vidente de circo. Esses borra-bota mal acabado entende tanto de número quanto o Marquito entende de higiene bucal. Vem pra cá, doutor Enéas Carneiro, o bicho mal acabado. Vai! Texto longo, hein? Cobro mesmo tanto que o senhor gasta para tosar este bigode de rabo de pássaro preto, seu tonel de ignorância. O senhor é um abestalhado. Caros acéfalos aqui dessa mesa, as pesquisas estão mais equivocadas que o Ronaldo Fenômeno escolhendo mulheres. Os números não batem. Parece Lula tentando resolver a fórmula de Bhaskara. Essas pesquisas são mais desencontradas que a velha fofoqueira perdida completamente na feira. A única pesquisa que deu certo foi a que indicou o Whindersson Nunes com mais de 99% de chance de tomar galho no próximo relacionamento. Adeus a todos. Meu nome é Enéas. E sabe quantos graus faz aqui no inferno, Emílio? 56. Muito bem. Bela imitação. Texto primoroso de Fábio Guerreiro.